Primeiramente, queria agradecer a todo mundo aí pela torcida, pela energia positiva que mandaram pra gente. Isso faz toda a diferença. Foi uma luta assim que a gente já veio esperando ela já colocar pra baixo. No tanto que quando ela deu um soco lá em mim, eu caí, mas eu não, em momento algum eu fiquei inconsciente, eu tava sempre consciente ali. Eu achei, era uma atleta dura no chão, eu achei, não esperava que fosse dura assim. Mas a gente treinou muito para isso, a gente ficou 2 meses aí viajando, treinando, e ninguém ia me tirar essa vitória. Então acho que minha força de vontade fez com que eu ganhasse esse nocaute aí. E é isso aí, galera. Treino muito e só isso que eu tenho aqui pra dizer. Legal, legal. E sobre a preparação realizada nos últimos meses para essa luta? Foi diferente devido à pandemia? Você acredita que ela possibilitou que você pudesse se preparar com mais cuidado? Ou ter um tempo maior para estudar todos os cenários possíveis dentro de uma luta contra essa adversária forte que você teve hoje? Fala um pouquinho da sua preparação, como foi, as dificuldades que você teve em treinar em Bragança Paulista, onde foi que você fez o seu treino, as pessoas envolvidas que você lembrar. Eu fiz o campo inteiro, a gente viajou praticamente quase toda semana. A gente foi pra Bragança Paulista na Inside, treinar com as meninas, com a Pamela, com a Lili. Veio um pessoal de São Paulo também. Eu não vou citar muito nome, porque às vezes eu esqueço de alguém fica chateado, né? Mas eu treinei com muitas meninas. A gente depois, logo depois a gente foi pro Rio de Janeiro também, treinar com as meninas Nova União lá. Depois as meninas foram tudo para Prudente, ficaram 2 semanas lá treinando com a gente. Então foi um camp diferente, porque eu treinei praticamente somente com menina. A gente trouxe muitos atletas boas para treinar com a gente, atleta de chão, tem um chão muito bom. Mas aquelas pessoas que sempre me ajudaram, o Jean, a Pamela, da nossa equipe também estava presente em todo momento lá na minha preparação. Então foi uma preparação bem. Foi uma preparação forte, acho que foi a melhor preparação que eu tive para todas as lutas. E com certeza isso daí, todas as pessoas ajudaram para essa vitória. Para finalizar, esse é um vídeo que está sendo gravado para o jornal Mais Bragança da cidade. Manda um recadinho para o pessoal de Bragança, que são seus fãs, não só as pessoas que treinam, mas todo mundo, geral, o público que está torcendo para você. Eu recebi muita mensagem aí do pessoal de Bragança, do pessoal da nossa equipe, em geral. Queria só mandar um beijão, um abraço. Sou muito grato mesmo pela torcida de vocês, pela energia positiva que vocês mandaram. E é isso aí, gente. A gente vai conquistar esse mundo aí, a gente vai mostrar nosso trabalho para todo mundo. Galera do Jornal Mais Bragança, um abraço para todos vocês, um beijo e obrigada por tudo aí.